Queridos filhos, rezem o meu rosário todos os dias. Com a oração do rosário, darei a vocês muitas vitórias sobre todo o mal. Rezem, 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 pois com a oração vocês poderão verdadeiramente fazer a paz reinar na terra e o amor de Deus triunfar em todos os corações. Com o rosário, a paz reinará. Com o rosário, o meu coração triunfará. Amado e querido Marcos, hoje volto mais uma vez para dizer-te, amo tanto a você, amado meu predileto do céu, estou sempre com você e nunca te deixo, nunca te abandono. Estou ao seu lado em todas as provações e tribulações e você não deve jamais temer nada, porque tanto eu como todos os santos do céu, te amamos, te protegemos, te guardamos e estamos sempre com você. Diga a todos que devem rezar o rosário todos os dias, pois com o rosário conseguirão todas as graças que necessitam para vencer todas as suas misérias, todas as suas fraquezas e assim avançar na santidade verdadeira que agrada ao Senhor. Eu, Leia, estou muito próxima de todos aqueles que se esforçam por rezar o rosário e amar e obedecer à Mãe de Deus. Sim, quando vocês rezam um rosário, sou atraída para vocês, estou junto de vocês e nunca, nunca os deixo nem os abandono. Eu desejo levar cada um de vocês a uma grande santidade. Por isso, rezem, rezem sem descanso, para que então vocês possam verdadeiramente todos os dias crescer no verdadeiro amor a Deus e dar a Deus, finalmente, aquela satisfação, correspondência e amor que Ele deseja de cada um e de todos vocês. Eu estou com vocês sempre e digo, continuem rezando a Hora dos Santos todas as quartas-feiras, porque através dela nós, os santos, alcançaremos e derramaremos muitas graças sobre todos vocês. Eu, Leia, te abençoo, Marcos, e te agradeço por todos os sacrifícios de amor oferecidos para salvar todas as almas. Continue, pois elas estão salvando muitas almas. E esse é o motivo também pelo qual o demônio se irrita, se volta furioso contra você. Mas não tema, com a oração você pode vencê-lo completamente. Com o poder do sacrifício, você pode vencê-lo totalmente. Avante, abençoa você, a todos aqui presentes, a todos que me ouvem, e também o meu amadíssimo irmão Carlos Tadeu, a quem tanto amo e todos os dias abençoo com amor. Avante, meus amados irmãos, rezem durante 2 quintas-feiras seguidas, a Hora dos Santos 15, para que vocês possam verdadeiramente crescer na santidade e rezem durante 2 sábados o Terço da Paz meditado número 7, para que possam crescer na gratidão à Mãe de Deus e no amor que a ela é devido por todos vocês. Eu, Leia, os abençoo agora e a todos dou a minha paz.
Santa Leia, serva de Jesus Cristo, doce protetora dos pecadores, rogai sem cessar por nós, que recorremos a vós. Rogai sem cessar por nós, que recorremos a vós. Muito bem, mensagem muito bela de Santa Leia. Nossa Senhora veio vestida como rainha e mensageira da paz, com a diferença que estava com vestido, com um manto azul, caindo da cabeça até os pés. Não chegava a ser um azul escuro, mas era um azul assim bem intenso. Santa Leia apareceu vestida com uma túnica azul claro, assim, um azul muito suave, cheia de estrelas douradas que brilhavam muito, recamadas assim no vestido, muito bela. Ela tem aparência assim de uma jovem belíssima, com olhos azuis e os cabelos assim longos, caindo, muito bela. E tinha de cada lado do cabelo, aqui e aqui, duas flores que eram feitas de luz. Não eram flores como flores da terra. Eram flores feitas de luz, ou melhor, uma luz em forma de flores. Era muito bela. Estava muito bela na aparição hoje, muito bela. Foi rápida a aparição, né? Mas foi o suficiente para Nossa Senhora e ela transmitirem algo de muito especial, de muito grandioso. Com o Rosário, nós podemos não só conseguir a paz para o mundo, conseguir vencer as forças do mal no mundo, mas nós conseguimos também vencer tudo que na nossa vida ainda não é bom, ainda não está 100%, né, como Nossa Senhora quer, como Deus quer. Então, a nossa pessoa, né, o nosso eu, pode ser transformado e mudado por meio do Santíssimo Rosário. E se nós rezarmos o Rosário com o coração todos os dias, verdadeiramente, né, o nosso ser vai ser santificado. Nossa Senhora disse a São Domingos, e disse também aqui, né, que o Rosário é o meio mais seguro de salvação e de santificação também. Isso quer dizer que se nós rezarmos o Rosário com o coração, com uma fé viva, com um amor vivo, tudo na nossa vida será transformado. Tudo na nossa vida será mudado. Tudo na nossa vida vai se virar, né? Se voltar para Deus. Nossos sentimentos, nossos pensamentos, nosso querer, tudo vai se voltar para Deus. Eu posso mesmo dizer que o Rosário é o endireitador de caminhos. Com ele
quantas pessoas que eu conheci ao longo da minha vida, né? Que estavam indo assim só pela estrada das coisas mundanas, só pela estrada que ia levando cada vez mais para longe de Deus, e quando começaram a rezar o rosário, automaticamente se viraram para Deus. E conheci pessoas que antes de começarem a rezar o rosário, tudo na vida delas era um caos, era uma grande confusão, era só pecado, vícios, anarquia. Começaram a rezar o rosário, tudo entrou no seu lugar certo, tudo entrou em ordem, tudo que estava em desordem entrou em ordem. Então, com o Santo Rosário, tudo se vira para Deus e se encaminha para Deus. Por isso, rezar o rosário, hoje em dia, nos dias que vivemos, é mais do que necessário. Eu penso que é assim, crucial. Quem reza o rosário, viverá eternamente. E quem não reza o rosário, morrerá eternamente. Então, rezemos o rosário. E eu fiquei muito emocionado quando Santa Leia disse: quando vocês rezam um rosário, eu sou atraída para vocês. Eu sempre tive o desejo de fazer aqui, no lugar das aparições, um lugar de rosário perpétuo. Para quê? Para atrair Nossa Senhora para esse lugar. E com ela atrair suas grandes graças. E foi por isso que eu gravei todos os 350 rosários já, né? Meditados. Para quê? Para transformar este lugar aqui num lugar de rosário perpétuo, onde Nossa Senhora fosse atraída para este lugar. Eu sei dentro do meu coração que o rosário atrai Nossa Senhora. Nossa Senhora é atraída pelos lugares onde o seu rosário é rezado com muito amor e sempre muito. E quanto mais se reza o rosário, mais ela ama a pessoa que o reza e mais ela ama o lugar onde ele é rezado com amor e em grande quantidade. Por isso que eu fiz os rosários meditados, para Nossa Senhora ser atraída para vocês e para as casas de vocês com as suas graças, e também para ela ser atraída por este lugar aqui com as suas grandes graças e realizar grandes graças aqui. E eu não estava errado, porque de uma certa forma hoje Santa Leia, ao dizer que é atraída pelo rosário, também de uma certa forma confirma o que eu sempre pensei, que se Santa Leia é atraída pelo rosário, Nossa Senhora muito mais é. Então, quanto mais uma pessoa ama o rosário, mais Nossa Senhora ama. Aliás, Nossa Senhora disse isso aqui no começo para mim: quanto mais você rezar o rosário, mais eu te amarei. Então, rezemos o rosário, rezemos muito, né? Eu gostei muito do que um frei dominicano da ordem do Santo Rosário, né, de São Domingos, dos pregadores. Gostei muito do que ele falou em Lourdes, na peregrinação do Rosário lá, que até eu coloquei no filme Lourdes 8, que ele falou: toda a nossa, a razão da gente estar aqui em Lourdes fazendo essa peregrinação se baseia no testemunho, na palavra de Santa Bernadette, que Nossa Senhora rezava com ela o Rosário durante as aparições. E, portanto, Lourdes é uma aparição do Rosário. Lourdes é uma cidade do Rosário, né? E o nosso propósito de estar aqui é aprender com Santa Bernadette, aprender com Nossa Senhora a rezar o Rosário, mas um Rosário vivo. Um Rosário que nos leva para Deus, que nos leva para dentro do coração de Cristo e nos transforma permanentemente. Ou seja, não é que você reza uma vez e já se transforma.
transforma permanentemente, transforma todo dia, o tempo todo e sempre mais. E vai te transformando e transformando, porque é uma oração viva que faz viver. Gostei muito disso. E teve um outro lá, que no final de uma homilia de um dos dias da peregrinação do Rosário, falou assim, né? O Beato Bartololongo dizia, né? Ó bendito Rosário de Maria, né? És tu, é você, né? Que dá à criancinha, né? A pureza angélica. É você que dá aos jovens a graça da perseverança na fé e na inocência. É você que dá a esperança da conversão aos pecadores. É você que dá ao justo a perseverança na graça de Deus. É você que dá ao pecador o arrependimento, a contrição dos pecados. É você, né, que dá aos religiosos a perseverança na vida santificada, né, na vida angélica. É você que dá às famílias a paz e a unidade. E é você que dá ao agonizante, ao moribundo, a graça da salvação eterna. Ó Rosário de Maria, nós não te deixaremos jamais. Então, rezar o Rosário todo dia, sempre, e não parar jamais. E eu gostei muito do que esse Frei falou lá, porque é raríssimo, é quase um milagre hoje em dia, você ver um padre, ou um Frei, sei lá, qualquer coisa assim, falando bem do Santo Rosário e recomendando às pessoas que rezem o Santo Rosário, ainda citando um texto de um santo que era apóstolo do Rosário. E lá em Lourdes, eles falam na peregrinação do Rosário. Então, achei aquilo lindo, rezar o Rosário sempre, rezar o Rosário todo dia. E não deixar de rezar o Rosário jamais. Porque, como disse Nossa Senhora ao Beato Bartololongo, se você quer salvar sua alma e a dos outros, reza o Rosário e faz rezar o Rosário. Então, rezemos o Rosário e salvaremos a nossa alma e a dos outros. E eu termino com o que Nossa Senhora disse aqui uma vez, e São Domingos também me disse: quem reza o Rosário salva a sua alma. Quem ensina os outros a rezar o Rosário, como foi o caso de São Domingos, do Beato Bartololongo, de tantos santos, né? Beato Alano de la Roche, tantos apóstolos do Rosário, o meu caso também, né? Quem ensina os outros a rezar o Rosário, ao salvar as almas dos outros, salva a sua própria alma. Então, rezemos o Rosário, e Nossa Senhora será fiel às suas promessas e nos salvará. E Santa Leia será atraída pela nossa oração e ficará eternamente conosco. Então, eu termino por aqui, para não cansar muito a vocês, que já é tarde. O dia hoje que foi... Nossa, foi... Foi fogo, né? E eu estou também extremamente cansado. E amanhã estarei com vocês aqui às 8 horas da noite de novo. E durante o dia na Rádio Mensageira da Paz, com toda certeza, tá bom? Eu espero vocês lá. E vamos sortear nossa rifa de hoje. Tcharam! Lourdes, 8, 10 horas da Paz 95 e 10 horas da Paz 70. Vamos ver aqui. 45376. Ai, que bom! Renata Bompiani, meu anjinho da guarda lá da França. Ai, fiquei muito feliz que foi ela que ganhou. Puxa vida, ela merece, viu? Beijo pra você, viu, meu anjo? Pra Rafa, pras crianças aí. Beijo no coração do seu Paulo também. Continuo rezando e oferecendo sacrifícios por todos vocês, viu?
Esses dias foi terrível aqui a coisa, a correria, mas eu não esqueci de você não, e eu tô morrendo de saudade de mandar mensagem para você, pra gente conversar sobre Nossa Senhora, viu? Mas desde já te digo, te amo muito, não esqueço nem de você, nem das crianças, do seu Paulo, da Rafaela, de todos vocês nas minhas orações e sacrifícios, viu? Vocês têm uma morada eterna aqui e não precisam pagar aluguel, que é para vocês eu dou de graça, viu? Beijo, vocês merecem. O que, que eu ia falar? Ah, não esqueçam, tá? Do nosso rifão, onde você vai ganhar 50 DVDs de Lourdes de uma vez, 50 CDs de oração de uma vez. Continuem mandando o pedido de vocês, tá? Não esqueçam do São Rafael Arcanjo também, da rifa dele. E você vai ganhar 20 DVDs do Lourdes 8 também. Continua fazendo o seu pedido, tá bom? Para ajudar bastante aqui o Santuário das Aparições, tá?